Brasileirão teve em sua história grandes craques do futebol mundial, verdadeiras lendas. O Império Romano teve diversos reis marcantes durante a sua existência. Muito tempo depois, uma pessoa reinou em Roma e não foi um romano, mas sim um brasileiro. Paulo Roberto Falcão. Nascido em Santa Catarina em 1953, Falcão estreou no time profissional do Internacional aos 20 anos, jogando de volante. Que isso, já foi! Apesar da posição defensiva, se destacava por marcar muitos gols e uma técnica com os belos dribles. O moleque é liso! Uou! Foi 5 vezes campeão estadual e 3 vezes campeão brasileiro, sendo o título de 79 de maneira invicta o único a conquistar esse feito. Uma chapada bonita de pé direito, da maneira que se acostumou a fazer a carreira inteira. Em 1980 foi para Roma, mas esperou 2 anos para ganhar o apelido de rei, com a conquista da Série A na temporada 82-83. Feito que não ocorria desde 1942 para a equipe romana. Ficou até 85 e, além do título da Liga, ainda ganhou 3 vezes a Copa Itália. Explode a festa do torcedor do... Falcão representou a seleção brasileira por 10 anos e estava em campo na partida conhecida como a Tragédia do Sarriá, quando o grande time do Brasil na Copa do Mundo de 1982, que tinha, além de Falcão, nomes como Zico, Sócrates, Júnior e Toninho Cerezo, perdeu para a Itália, que viria a ser campeã por 3-2. Para trás, golaço! Encerrou a carreira no São Paulo, onde jogou somente a temporada de 85, conquistando o estadual. Pendurou as chuteiras, virou o treinador, começando pela seleção, chegando ao vice-campeonato da Copa América em 1991. Após passagem de sucesso no futebol mexicano, chegou ao clube que o projetou para o futebol, o Inter. Mas foi somente na segunda passagem, quase 20 anos depois, em 2011, que Falcão conquistou o primeiro título com o Colorado como treinador, levando o estadual daquele ano. Invade, bate pro gol! Um dos maiores volantes que o futebol já viu. Falcão passou a coroa de rei de Roma para Francesco Totti. Mas, pelo Colorado, sua marca como verdadeira lenda do Brasileirão será eterna.